Boa tarde, Mayara. Boa tarde, equipe. Meu nome é Luana. Eu sou nutricionista. Eu sou formada há mais de 13 anos e atuei por mais de 12 no ramo de alimentação coletiva através de uma concessionária. Com a imersão, eu vi a oportunidade de estar alcançando novos caminhos através da nutrição, né? Então, foi um curso que me proporcionou muita clareza, objetividade. O conteúdo do curso é bem didático, né? As respostas com relação às nossas dúvidas são bem rápidas, então dá para a gente ter uma troca de experiência muito alta, muito intensa com a Mayara, que a todo momento no curso nos proporciona isso. Eu achei fantástica a modalidade do marketing, né? Então, do Renan tá agregando valor pro curso também, a troca de informação e de experiência e de conteúdo, e de você ver o domínio que eles têm, tudo que eles estão nos passando é muito grande. Então, eu tô muito feliz de ter concluído a imersão, muito feliz de ter estado aqui com vocês, e só tenho a agradecer. Muito obrigada, Mayara.